Juscelino Ferraz, na época prefeito em exercício e presidente da Câmara de Vereadores de Joaçaba, foi procurado por alguns moradores da rua Getúlio Vargas para que ajudasse a resolver o problema do barulho dos bares e algazarra das pessoas em frente a esses locais. Dessa forma, foi feita uma reunião com as partes envolvidas para amenizar o problema. Fazer uma campanha de conscientização desde as crianças para a questão da educação com relação a isso. E para os adultos serão entregues em vários locais para que eles tenham a consciência, que eles têm os direitos de fazer as suas festas, mas as pessoas têm o direito também de dormir, de descansar. Apesar de ser um assunto polêmico, Juscelino garante que a campanha pretende conscientizar a comunidade e não acabar com as festas. Nós queremos que as pessoas continuem se divertindo, é um direito de todas as pessoas, principalmente dos jovens, para que façam as suas festas. No entanto, o que é importante ressaltar é o respeito que tem que se dar ao outro lado, as pessoas que não querem isso. Por exemplo, motos com descarga aberta na madrugada, som muito alto fora do horário permitido por lei. Então são essas questões que nós somos contra, mas a questão das festas somos totalmente favoráveis. As pessoas precisam de espaço e locais para se divertirem. A principal reclamação é por causa do som alto em veículos depois das 10 da noite, o que é proibido por lei. Além disso, existem motoristas imprudentes que passam pela rua em alta velocidade. O dono de um dos estabelecimentos garante que mantém o acordo de funcionamento do bar, mas não pode controlar o que os frequentadores fazem da porta para fora. O nosso estabelecimento, a gente já melhorou muito essa questão de perturbação, né, em relação a músicas, a conscientizar os clientes que após determinado horário eles têm que entrar para dentro da casa, né, por causa da questão do barulho, para não estar perturbando os vizinhos. Só que o que ocorre é a perturbação na rua, o que para nós a gente está fazendo a campanha junto para tentar conscientizar o cliente que quando vai embora, evitar a velocidade excessiva dos carros, o som alto. Só que para nós é complicado ter esse controle fora do estabelecimento. O delegado regional também participou da reunião que debateu o assunto e garante que um controle maior tem sido feito no local. O barulho e os transtornos que havia era muito mais em relação às pessoas que circulavam por aqueles ambientes do que dos bares em si, né? Onde efetivamente a Polícia Civil poderia atuar, já que sujeitos a alvarás de jogos e diversões. E ficou acertado, né? Uma fiscalização um pouco mais rígida, principalmente em relação aos indivíduos que circulam com som alto, fazem algum tipo de manobras com veículos, o que perturba eventualmente a vizinhança dos locais. Ainda conforme Daniel Regis, já foi feito um boletim de ocorrência em relação a problemas com perturbação na rua. Por isso, ele reforça algumas recomendações. O que a gente tem efetivamente a necessidade é de um pouco mais de educação por parte das pessoas que frequentam esses bares para que, né, não usem do som de seus veículos ou façam manobras que possam prejudicar o sossego das pessoas que moram ali na região.